Hoje é dia 11 de maio de 2022, quinta-feira, 11 horas e 45 minutos em Franca, São Paulo. 25 graus, um dia nublado, fresquinho. Nós estamos realizando o culto cristão no lar e optamos nesta fase pela leitura desta obra. Universalismo crístico é uma obra canalizada ou recebida por Roger Bottini Paranhos, os orientadores espirituais Hermes Akhenaton e Ramatiz. Universalismo crístico, O Futuro das Religiões, é um livro profético que procura preparar a humanidade para a visão espiritual do futuro, a busca consciente de espiritualidade, em oposição à submissão religiosa atual que escraviza ao invés de libertar. Adotando uma metodologia simples, filosófica, baseada em três alicerces principais: amor ao próximo, respeito às opiniões alheias, mais ouvir do que dizer, uma vez que este processo ascensional é uma proposta individual de si para si próprio, ser hoje melhor do que ontem e amanhã melhor do que hoje. Como cada um de nós somos o que fizemos de nós mesmos, não há como se ufanar por ser o dono da verdade e nem ser tão, vamos dizer assim, pessimista em relação a si próprio, no sentido de não perceber que nesta caminhada milenar que todos nós palmilhamos, nada temos a dividir em termos de experiências para com aqueles que nos acompanham na jornada evolutiva. O segundo ponto é o saber que plantou, colheu. Portanto, as sementes que espargimos pelo caminho, nesta caminhada desde eras imemoráveis, estamos hoje colhendo as consequências na forma de antimatéria que, agregada ao nosso espírito através do eletromagnetismo, nos colocam junto às pontas soltas que ainda temos a resolver. As inimizades que fizemos, os desajustes em nós mesmos e nos outros que criamos, bem como o karma positivo, que é justamente os bons amigos que fizemos, as decisões acertadas e bem postas. Então, uma vez criados, somos imortais, todos nós. E temos aí o infinito do tempo, né? O ad eterno, para nos resolvermos conosco mesmo. Quanto antes, melhor. Mas o Pai é paciente e nos orienta também sermos pacientes para conosco mesmo. E, finalmente, o terceiro alicerce é estar tal qual as crianças, né? Sempre prontas a receber o novo, evolucionar. Estar aberto às novas informações, porque quem sabe tudo é só o Pai. Quem é perfeito é só o Pai. Nós todos somos perfectíveis, convidados a assumirmos a nossa condição de co-criadores, de filhos gratos, né? E não de filhos rebeldes, querendo criar um universo paralelo ao universo que já está pronto e que nos cabe compreender o fluxo das coisas
e de maneira muito, muito mais competente do que tentarmos criar uma nova ética, vamos dizer assim, né? Uma nova política social, que não é essa do amor ao pai, amor a nós mesmos, amor àqueles com quem compartilhamos a existência. Somos todos oriundos da mesma fonte. Fagulhas, pirilampos da grande fogueira cósmica. Somos um no Pai e o Pai é um em nós. Todos somos um. Um somos todos. Essa é a grande realidade nos trazida por Hermes. Em desdobramento espiritual, Roger Bottini Paranhos visita esferas espirituais superiores e regiões sombrias do astral inferior para colher informações, obter opiniões, justamente a respeito dessa visão renovada da vida, uma vez que em todos esses apontamentos que aí estão ao nosso dispor em relação às maneiras de se ver a espiritualidade, no decorrer das eras, nós criamos rituais, paradigmas, embaraços para nós mesmos que servem de cabresto para aqueles indivíduos mal intencionados, tais quais nós os somos ou fomos, né? E para satisfação do ego ou para obter vantagens imediatas, a começar da questão financeira, das facilidades sociais, de sermos tidos como santos ou coisas que tais, nós fizemos isso conosco mesmo e com aqueles com os quais convivemos. Então, Roger, sendo uma caneta viva, né, um tinteiro à disposição aqui na Terra de Hermes, Akhenaton e Ramatiz, eles buscam retirar a essência de todos esses conceitos de espiritualidade que estão aí disponíveis. Então, neste tríplice alicerce, que é o amor, o respeito, a compreensão de que somos únicos, portanto, sempre haverá mais que se ouvir do que se dizer, tantas e tantas vozes ao nosso redor, não é possível que somente a nossa é que tem que ser ouvida. Então é nessa troca de experiências e numa mudança que não vem de um grupo em relação à sociedade ou da sociedade em relação ao grupo, mas de si para si próprio. Como disse Jesus, o reino dos céus, ou seja, a harmonia interior nossa, ela vem do saber ouvir das crianças, estar sempre atentas ao novo. Compreender que somos imortais, que fazemos conosco mesmo as consequências de nossas opções, mas que, como somos um no Pai, o Pai é um em nós, a parte está no todo, assim como o todo está na parte, nós podemos, em ressonância harmônica, receber o fanal, o farol orientador, a bússola, para cada ocasião em que tenhamos que vivenciar e termos o melhor dessas oportunidades. Basta buscar. E, finalmente, estar sempre pronto a evolucionar. À medida que acertamos novos recursos. Se o Pai tudo pode, e nos convida na condição de deuses, né? De seres em potencial crísticos, que nós nos descobramos e desenvolvamos essas potências através desta política do reino do Altíssimo, que é basicamente o amor. No amor estão todas as perguntas, no amor estão todas as respostas. Tudo mais é consequência. Nós estamos na página
152, aonde um rapaz, 17 anos, cabelos longos, sedosos, ao ombro, e um rosto sereno, uma voz suave, lucidez e alta espiritualidade em seu hino, fazendo lembrar até a figura do próprio Yeshua Ben Yosef. Esse rapaz é um indivíduo que busca justamente o projeto deste livro, que é fazer com que as pessoas descubram no amor, no respeito ao próximo, descubram nas consequências daquilo que fez de si próprio e que se dilua esses paradigmas, dogmas, amarras, cabrestos criados por nós mesmos no decorrer das eras, possamos encontrar uma melhor maneira de ascensionarmos rumo à fonte primeira, à fonte criadora. Então ele promove um evento, um fórum de debate sobre o tema, e ele está já no seu segundo debate. Dois dias antes do primeiro fórum, da propositura desses conceitos, ele conversa com seu pai muito preocupado com ele, depois de ter visto um pregador na praça, de postura tradicional, né? Suado, gritando, falando palavras decoradas, mas ausentes de espírito, ausentes de vivência legítima em relação àquilo que prega. Ele, à noite, no final da tarde, ele procura o filho, vê o filho lá junto ao computador, estudando, conversa com ele e percebe que seu filho não era tão superficial quanto aquele pregador. Dois dias depois, ou no dia seguinte, ele anonimamente vai ver o que, que o filho tem a dizer para o seu público e ali fica admirado. Ali ele expõe os seus conceitos a respeito do amor e do respeito à opinião alheia. 15 dias depois, que é o fato que nós vamos ler, já começamos a leitura, ele está conversando a respeito justamente de uma verdade secundária, porque ele diz que aquelas palavras emitidas pelo Cristo, que foi alvo do fórum há 15 dias anteriores, eram inatacáveis, amar ao próximo, respeitar a opinião do outro, respeitar a maneira do outro de apreender o que é viver, isso é básico. Mas que a reencarnação, a lei do karma, certamente devido principalmente aos dogmas, aos preconceitos, aos paradigmas criados, esses cabrestos, vamos dizer assim, que algumas elites religiosas criaram, a necessidade de que se entenda melhor esses conceitos, porque basicamente é por aí que se manifesta a justiça do Pai. Então, nós estamos em uma parte onde um grupo de cristãos das lides decorrentes do luteranismo, né? Um pastor e mais 15 pessoas, após esbravejar em relação ao conceito apresentado por Rafael e seu grupo, eles se ausentam, eles se retiram daquela assembleia de mais de 200 pessoas e se retiram de uma maneira até indigna, uma postura raivosa, cheia de fluidos negativos, criando até um desconforto para aqueles que foram de boa vontade. Ninguém foi obrigado a ir ao evento e ninguém está sendo obrigado a aceitar aqueles conceitos. Pelo contrário, é justamente nesta busca das diversas posturas de se ver a vida é que se encontrará um elo
um fio que, tal qual anéis envolvidos em uma corrente, possam cada um dos presentes aproveitar alguma coisa, sair dali melhor do que entrou, e não estar esse ou aquele grupo ali para impor as suas, o seu rótulo, a sua maneira de ver a vida para os demais presentes. Nem o grupo orientador, que criou o fórum, Rafael e seus companheiros, ele 17 anos e seus colegas, né, também, fizeram isso. E não estão ali também para receber imposições, mas posicionamentos sinceros e, o mais importante, vivenciados. Porque se percebe que as pessoas que querem impor, geralmente elas próprias não vivem aquilo que pregam. Então, Rafael, diante daquela atitude agressiva, pouco gentil, e criando aquele desconforto, ele aguarda que aquele grupo de 16 pessoas, o pastor e seus 15 seguidores saiam do salão, e depois ele dá pelo tema, devido à própria situação polêmica que ele já sabia que seria, quase que por encerrado. Então ele, de uma maneira lúcida, ele diz que todos ali terão outras oportunidades para refletir sobre o assunto, e acredita que está disponível para todos um material suficiente para que todos, de maneira consciente, de maneira legítima, possam aferir o seu próprio modo de vivendo e também conhecer melhor as propostas do seu modo de vivendo. Porque todos nós seguimos, tal qual gado, o movimento do tocador de berrantes, né? De nosso pastor, nosso padre, nosso guru. E aqueles conceitos não são nossos, são conceitos que estão acompanhados de toda uma canga de rituais, de hábitos que pouco tem a ver com os conceitos que originaram aquele tipo de proposta vivencial, né? Tudo aquilo foi agregado com o tempo. O próprio Jesus: amai-vos uns aos outros, perdoai aqueles que vos ferem, que vos caluniam. Se alguém quer te tomar a manta, dá também a capa. Ou se alguém quer te tomar a capa, dá também a manta. Se alguém te pede 1.000, dê o dobro de 2.000. Quer te obrigar a caminhar 1.000 passos. E, no entanto, nos armamos de escudos, lanças e armas mais modernas para empreender uma santa cruzada em nome daquele que falava em amor e perdão. Então, com infinito carinho, ele vai expondo os seus conceitos de vida. Espero que vocês queiram me ouvir novamente na semana que vem, quer dizer, um fórum que ocorreu falando sobre o amor e o respeito à opinião alheia, 15 dias depois falando sobre reencarnação e a lei do karma, né, a lei de causa e efeito, e ele já programando para a semana seguinte, ou seja, em 20 dias aproximadamente, ele já teria promovido 3 fóruns para expor toda a tríade que sustenta o universalismo crístico. Então, espero que vocês queiram me ouvir novamente na semana que vem, quando falaremos do terceiro e último alicerce do universalismo crístico, a busca incessante pela sabedoria espiritual aliada ao progresso filosófico, científico, com o objetivo de promover a evolução integral da humanidade. Rafael abaixa
a cabeça de forma tímida e, para surpresa de todos, toda a Assembleia o aplaude de pé, causando grande alegria e conforto para Rafael e seu amigo, e seus amigos, né? E os jovens ali que o acompanhavam, todos eles, 17 anos aproximadamente, um tanto mais, um tanto menos, mas ali estavam um grupo de idealistas que realmente se preocupa com a maneira com que se lida com a necessidade primeiro de todos nós, que é o autoconhecimento e a busca de valores permanentes. E primeiro, então, aquela chateação com aquele grupo de evangélicos que saíram dali praguejando, e depois esta ovação por parte do público restante. Várias pessoas vêm conversar com Rafael, estimulando-o a prosseguir em sua proposta. Dois servos de Deus, um outro pastor evangélico e um padre. Um padre e um outro pastor evangélico estão ali estimulando o rapaz. O pastor, então, lhe afirma: não, fique triste, meu filho, todos estão torcendo por ti, todos os presentes, nem todos estão fechados para as ideias renovadoras que você prega. Nós dois estamos aqui, somos de religiões diferentes, entretanto, isso apenas nos torna mais amigos. Podemos trocar ideias sobre nossa tarefa na Terra para melhor servir ao Altíssimo. O padre, então, sorri diante do desafio que o Rafael tem a empreender pela frente, conhecedor do tema e das resistências naturais que a humanidade oferece para o novo. Então ele reafirma a palavra do pastor: é verdade, meu jovem, costumamos brincar que trabalhamos em empresas diferentes, mas temos o mesmo chefe. Isto é inegável. Rafael sorri, compreende a metáfora, compreende a simpatia daqueles dois religiosos, abraça-os com os olhos úmidos, mãos trêmulas e coração palpitante, peito a expressar uma aceleração cardíaca através de uma hiperventilação. Mas ele administra tudo isso e, mesmo asfixiado pelas lágrimas e pelo descompasso cardiorrespiratório, ele agradece. Vocês não sabem o quanto é importante o apoio justamente de vocês dois. Como dizem, filhos do mesmo pai, respondendo ao mesmo chefe e com ideias próprias. Os sacerdotes, amigos, se retiram e logo em seguida Silvio, o ateu, aproxima-se e diz com ar de ironia: agora você entende por que motivo eu me mantenho distanciado das religiões. Rafael concorda com o gesto e diz: o pior é que tenho que te dar razão, Silvio. Algumas vezes é melhor realizar a caminhada por terceira via. Tal é a batalha que se trava dentro das lides religiosas, destes rótulos, destas placas. Contudo, não as desmereça. Existem vários fulcros luminosos no meio de todas essas lides. Os dois sacerdotes que saíram daqui nesse instante são um belo exemplo do que estamos tentando
fazer, aqueles que estão nos postos de controle geralmente estão contaminados com o poder, com o ego, com a ufania, com o controle, mas nas bases encontramos muita gente boa. Silvio, concordo. Ah, vou refletir a respeito do que nos disse. Nos vemos a semana que vem, Rafael. Rafael sorri, agradece pela confiança e atenção de Silvio. Então todos vão para as suas residências. Tadeu se aproxima e diz: parabéns, meu irmão. Apesar da polêmica, foi uma noite iluminada, muito proveitosa. Rafael agradece as palavras, enquanto o amigo prossegue. Fiquei impressionado com aquela mulher que não suportou o peso das novas revelações, que saiu até antes mesmo do pastor. Ela mal esperou começar a reunião, praguejou e foi embora. Ela me lembrou muito o filme Matrix, quando o personagem Neo é libertado da Matrix e não crê no mundo real que lhe apresenta. No início, inclusive, a luz do mundo real o cega, porque na verdade nunca havia usado os olhos. Interessante, né? Eduardo concorda e diz: é, meu amigo, a mente reage de forma negativa à quebra de um paradigma. Assim como a luz cega os olhos que se encontram na escuridão. É, está começando a chover. Voltando um pouquinho, Silvio concorda e diz: vou refletir nas suas palavras. Nós nos vemos na semana que vem. Rafael agradece a confiança do ateu. Depois, todos foram embora. Tadeu se aproxima e diz: parabéns, meu irmão. Apesar da polêmica, foi mais uma noite de luz. Rafael agradece as palavras e o amigo prossegue. Fiquei muito impressionado com aquela mulher que não suportou o peso das novas revelações. Mal você começou a sua exposição e ela saiu chorando. E depois estava o pastor e seu grupo, a sua comitiva, que também pragueja e sai vociferando de um fórum que foi convidado, como todos os outros. Ninguém impôs nada a ninguém. Mas aquela senhora me lembrou muito o filme Matrix, quando o personagem Neo é libertado da Matrix e crê, ou não crê, não crê no próprio mundo real que lhe é apresentado. No início, inclusive, a luz do mundo real o cega, porque, na verdade, ele nunca havia usado os olhos. Eduardo, outro amigo, concorda e diz: é, Rafael, a mente reage de forma negativa à quebra de um paradigma, assim como a luz cega os olhos que se encontram na escuridão. Toda transformação causa dor. Toda transformação causa desconforto. Ah, sair do lugar comum, sair da zona de conforto não é fácil, principalmente quando temos conceitos muito arraigados em nossa mente. De qualquer forma, o diamante bruto necessita ser lapidado para encontrar a perfeição. E assim certamente o é conosco, mais cedo ou mais tarde. O diamante terá que ter um encontro com o mundo real. Aquela senhora, o tempo irá amadurecer com estas sementes que plantou em seu coração, porque se ela saiu da maneira com que saiu, é porque a sementinha está lá dentro.
Saiu chorando, coitada. Ninguém consegue isolar-se, ninguém consegue ausentar-se da verdade, porque afinal a verdade é, e ninguém a detém. Em seu carro de progresso, Rafael pensa por uns instantes e pondera: sim, devemos lembrar que não estamos neste chão da terra e nem neste evento para impor verdades. Há desrespeitar consciências que não estão preparadas, mas a semente tem que ser plantada. O pó acumulado nas mentes tem que ser espanado. Nossa missão é semear. A concepção de uma espiritualidade imaculada, progressista, dar uma espanadinha neste acumulado que tem feito tanto mal a nós outros e tantas outras consciências que não têm, não se dão a chance de um mergulho mais responsável perante os próprios destinos, perante a direção que dão de si para si próprios, terceirizando essa responsabilidade e esse trabalho. Para o terceiro milênio, só será aproveitado integralmente pelas gerações futuras, os eleitos da nova era, esta espiritualidade progressista. A nossa irmã, que saiu perturbada da reunião, assim como o grupo de 16 pessoas que pouco tempo depois se retirou, caso cumpram integralmente o mandato de amor que certamente estão colhendo junto aos preceitos do amar incondicionalmente que foi nos instruído e mais que tudo vivenciado pelo Cristo de Deus, em momento oportuno, em encarnação futura, hão de viver provavelmente de maneira mais preparada para se integrar a esses conceitos mais avançados no que diz respeito à evolução e à fonte criadora, o Altíssimo Deus. Todos ficam em silêncio, momento em que Érica percebe que Rafael está um tanto abatido, um tanto desanimado. Então ela pergunta: você está pensando em desistir, Rafael? Ele olha para ela com um sorriso de cansaço, certamente, e responde: desistir? Ah, desistir é morrer. Para mim, o é. Jamais. Esse ideal é a minha razão de viver, o ar que respiro, o alimento, a água viva que me mantém longe da sede, do vazio existencial. Muitos me virarão as costas, certamente, bem eu sei, mas tenho certeza de que outros hão de ouvir a minha voz, o meu clamor. Lembro João Batista pregando no deserto. Certamente não estou no deserto. Tantos e tantos amigos já compreendem esse modus vivendi que tenho recebido em meu mundo íntimo, através de instruções do mais alto, mas esta alienação humana que ainda faz parte do coração de tantos e tantos irmãos de jornada evolutiva, cumpre a obrigação de clamar, de expor e, acima de tudo, de vivenciar para chamar a atenção, para que o mais possível, quantos mais possível, desde já, mas são sementes que libertarão
tantos e tantos corações, se não agora, mas no momento que só pertence a Deus. Ah, então Érica sorri, realizada por compreender a ansiedade de Rafael, por querer acolher o mais possível consciências e corações de boa vontade, e compreende então que Rafael está triste pelo modus vivendi daquelas pessoas que saíram dali, umas chorosas, outras blasfemando, vociferando, mas de qualquer maneira Rafael sabe aguardar que cada um desperte no seu momento, tal qual o fruto sazonado, cada qual tem o seu momento de amadurecimento para compreender novos conceitos, novas propostas existenciais e assumir novas ferramentas intelecto-emocionais para compreender verdades, conceitos mais profundos. Após a resposta de Rafael, Érica diz o seguinte: será que o ideal não seria apenas promover uma interação entre religiões, permitindo que cada um pense da sua forma? O que você está fazendo é abalar crenças religiosas. Poucas pessoas estão preparadas para isso. Rafael reflete a respeito da consideração da amiga e diz o seguinte: minha querida, se eu me conformasse com somente realizar um grande congraçamento, uma união entre as religiões, não estaria implantando o que entendemos por universalismo crístico. Seria apenas um multiculturalismo crístico. Um multiculturalismo religioso em torno das ideias do embaixador dos céus junto aos nossos corações. Seria apenas a verdade de cada religião sendo respeitada, mas ao mesmo tempo estaríamos condenando a urgente necessidade do avanço da filosofia espiritual e colocando-a num terrível retrocesso. Então, nada de multiculturalismo religioso, mas sim universalismo crístico, a essência de todas as religiões sendo espargida para que cada um de nós acrescente um tanto mais a nossa própria realidade, ao nosso próprio modus vivendi, ao nosso conceito existencial. O debate é necessário para que a gente possa aprimorar o modelo espiritual vigente. Para o nosso diamante brilhar, teremos que lapidá-lo. E para isso é inevitável. Isso causará dores em cada um de nós. O que devemos fazer é evitar que essa dor seja insuportável. Para alguns, medindo até onde podemos avançar. Devemos reforçar plenamente o primeiro alicerce do universalismo crístico: amor e respeito. O amor é fundamental para que o nosso sucesso ocorra. O único elemento capaz de unir ideias contrárias. Façamos nosso trabalho com muita serenidade, com parcimônia, seriedade, vivência pessoal. Portanto, é uma tarefa individual, inalienável, que começa em cada um de nós. Haveremos, portanto, de sermos um fulcro, um pirilampo, mas que neste nosso fósforo que aquece a nós mesmos, possamos aquecer e iluminar e contagiar a todos aqueles que nos cercam.
Não estamos aqui querendo criar um ecumenismo. Já lhe disse, todos querem se esquecer das religiões. Universalismo é uma metodologia de compreensão espiritual a ser construída. Universalismo crístico não é uma colcha de retalhos em que costuraremos as crenças que nos deixam confortáveis. Temos que sair da zona de conforto. Toda doutrina, crença que não se sustentar dentro de um colóquio, de um fórum, de uma troca de experiências, de maneira serena, de maneira respeitosa, democrática, sensata, certamente não terá o nosso apoio. Todos concordam com as palavras de Rafael e seu pai, Paulo, que estava ali também no seu segundo debate, mais fortemente impressionado com a lucidez, com a serenidade, com a visão de futuro do seu garoto. Ele diz apenas: vamos, meninos, já é tarde, temos aí todo um trabalho pela frente, tudo a seu tempo. Todos retornam aos seus lares, felizes por entenderem que o objetivo da noite foi atingido. Rafael, aquela noite, teve dificuldades em dormir. Após tomar um banho, comer alguma coisa, ele fica sentado na varanda que dava para a piscina da casa, meditando sobre a dificuldade em conquistar a compreensão de todos. Certamente, nem Jesus o conseguiu, quanto mais aquele jovem idealista, pensava ele. Preso aos seus pensamentos, ele nem percebe a chegada da simpática serviçal, que lhe questiona com muito carinho: Rafa, você deseja alguma coisa? Rafael sorri para a querida amiga e, de maneira descontraída e quase que num desabafo, ele diz que as pessoas, que o seu desejo é que as pessoas compreendam que ele tem como que é uma represa quase que incontida e ele tem que abrir as comportas e deixar fluir de uma maneira controlada para que não ocorra um desastre ecológico no coração de seus ouvintes. Mas que ele tem todo um reservatório que adveio de uma chuva do mais alto para expor aquela sociedade de que faz parte, mas que ele tem dificuldades neste controle do fluxo que deve fluir junto aos corações de seus ouvintes e circunstantes. A tímida senhora, simpática ao rapaz, a seu modus vivendi, um rapaz rico, lembrando o próprio Siddhartha Gautama, o iluminado, que coloca em segundo plano, sinceramente, toda a fortuna que a vida lhe permitiu ter. E, no entanto, o seu mundo íntimo é mais rico do que aquilo que a vida material possa lhe
de permitir. Então ela, dentro da sua humildade, dentro dos seus limites de compreensão da vida, que percebe ser aquele rapaz algo mais do que um garoto rico, um garoto prendado fisicamente, prendado intelectualmente, mas que algo mais, algo de bom, além do belo, algo de justo, ele tem muito a distribuir com aqueles com os quais há de conviver nesta existência. Então ela tenta dar a sua humilde opinião a respeito daquelas conjecturas tão profundas que ela não consegue alcançar, mas que percebe como um diapasão a direção que ele pretende dar àquela conversa. Então ela afirma: compreendo, meu filho, a sua mensagem é amor, é a liberdade para cada qual, para cada um de nós. Nem todos os livros, meu filho, nem todos os livros do mundo podem compor essa mensagem de amor. Mas o nosso coração a percebe, Rafael. Nosso coração consegue perceber a legitimidade do amor. Então, a sua mensagem de amor é uma represa que tem que ser muito bem trabalhada, porque o amor não há como contê-lo, principalmente diante da liberdade que todos nós temos e que é uma comporta que se abre de dentro para fora. É o seu ouvinte que tem que abrir a comporta para que o amor saia de sua represa e chegue à intimidade daquele que lhe permite a oportunidade de compartilhar esta água viva que tira a sede. Quando se ama, se esquece a fome. Quando se ama, se esquece a sede. Quando se ama, se esquece a roupa rota ou a roupa bem posta. Quando se ama, se esquece a dor. Quando se ama, se esquece a distância. Simplesmente se aproveita da melhor maneira possível o amor. E se caminha da melhor maneira possível. Se faz o seu melhor para manter o mais possível a presença deste amor. Que bom poder compartilhar, Rafael, este amor contigo. Dê o seu melhor hoje. Dê o seu melhor hoje. Certamente hão de surgir novas comportas que se abrirão nos corações de dentro para fora, permitindo que seu fluxo de amor transcenda o seu próprio existir e vá em direção a esses corações que confiam e que percebem que estão maduros para recebê-lo. Somente quem está preparado para ouvir a sua voz
terá condições de fazer essa abertura do próprio coração em relação ao que tens a oferecer. Assim o fez o Cristo, muito antes, e não conseguiu atender a todos de maneira imediata. Mas o convite sempre esteve e estará aberto a cada um de nós, Rafael. Foi assim com Jesus, quando ele esteve na Terra. 2000 anos se passaram e quantos crimes não foram cometidos em nome do amor, da proposta do perdoar, do olvidar, do permitir que o outro siga a sua jornada enquanto fazemos de nós mesmos, nós os despertos para o amor incondicional, fazemos que devemos realizar. Aos outros se aguarda o amadurecimento. Portanto, há pessoas que certamente não compreenderam o Cristo até hoje, Rafael. E tu reverberas este mesmo amor exarado, emanado do preposto do Altíssimo. Rafael não consegue evitar as pérolas líquidas, quentes, que saem de seus olhos e aquecem a sua bela tez pela face. Maria, oh Maria, Maria iluminada, ah, catedráticos deveriam ouvi-la. Consegues, em palavras simples, Maria, a lucidez que tem dificuldade em me expressar. Quantos e quantos catedráticos deveriam escrever as palavras que tu dissestes, colocar na porta da geladeira, na porta do guarda-roupa, na porta do banheiro, em mensagens, em seus smartphones, não modernos, para que encontrem em sua sabedoria, Maria, em sua abertura para o amor, a própria chave para que abram, conforme você disse, de dentro para fora, esta comporta para o amor que emana da fonte criadora. Quem te revelou esta realidade certamente não foram os homens, a experiência humana, mas os mensageiros do Altíssimo que consegues ouvir. Rafael, diante daquela humilde servidora, recorda-se das palavras de Jesus. Foi para os simples, para os humildes, para os doentes, para os ignorantes, para aqueles que ainda não alcançam a mensagem de amor, de bondade do Pai Celeste, é que ele veio, e não para aqueles que têm a taça cheia, que não conseguem se apresentar como odres vazios, como vasos humildes para receber a unção, o néctar que foi
do Altíssimo. Então ele diz que ele está tentando falar da maneira mais clara possível, mais simples possível. Ah, mas isso não é suficiente. A necessidade de uma intenção pura. A necessidade de um querer sincero. Um desejo de melhor, um amadurecimento de cada um. Então, a sua proposta, o seu pensamento, aquilo que consegue perceber, que o alimenta, que o sustenta e que o mantém, sem essa sede imediatista, para que chegue a tantos e tantos outros corações, a necessidade que a pessoa se dê a chance de experimentar esta água, experimentar este alimento. E só depois disso é que ele vai descobrir que não sabia, que não sabia. Não se sabe que não se sabe. E esse é o grande desafio. Então, como tornar essa abertura possível, ou experimentar, provar porque é só provando, é só experimentando que se sabe o resultado da receita. A qualidade da cozinheira, a qualidade, a experiência. E muitos daqueles que falam do Senhor, que falam das mensagens do mais alto, não vivenciam aquilo que pregam. Fazem isso por formalidade, por ufania, por conveniência, por profissão. São aquelas receitas que encontrou pronta no livro de receitas e que não experimentam. Trocam o açúcar pelo sal, erram a receita em alguma coisa, porque não vivem, não experimentam. Então, quando você come o resultado de seu trabalho, é uma coisa insípida, ou uma coisa com um gosto trocado. É uma receita doce que se fez salgada, ou uma salgada que se fez doce, misturando ingredientes que não tem nada a ver, que não trazem um resultado aguardado, justamente porque a receita foi copiada intelectualmente, trabalhada de maneira sem se provar daquilo que se pretende dar aos outros. É mera mercadoria. Mas para aquele que vivencia, para aquele que tem na sua alma a essência daquilo que prega, daquilo que diz, vive-se aquilo que se acredita realmente, não está só no intelecto, mas está no mais íntimo de nossa alma, de nossos sentimentos. É como o sol que irradia. É como o cantar do pássaro que vivencia a situação de pássaro. É como o vento que faz o seu trabalho de vento. Estamos integrados naquilo que conscientemente compreendemos. Então, somente nessas condições é possível saber-se da qualidade daquilo que se diz, que se prega, que se compreende intelectualmente. Há de se ser um com a realidade que se acredita para que
possamos realmente fornecer o bom alimento. Porque podemos alimentar envenenando as pessoas. Há uma incongruência, há uma incoerência, há um anátema entre o que se prega por formalidade, por conveniência, por interesses escusos, e a essência da mensagem. Então, para se poder beber uma água, uma fonte viva, uma água que sustenta, que alimenta, a necessidade, primeiro, que o próprio cântaro, que o próprio vaso se embeba, se ensope, qual esponja, e seja realmente aquilo que distribui. Jesus, em certa oportunidade, diz que não se pode colocar um vinho novo num odre velho, não se pode fazer um remendo novo num tecido velho. A necessidade é que tudo seja novo, que se esvazie, que se compreenda que há uma nova realidade, para que seja coerente com aquilo que se tem que realizar, vivenciar, se fazer como uma nova proposta de vida. Como disse Rafael, não queremos realizar um multiculturalismo religioso, mas que seja realmente uma fonte nova, uma fonte viva, que resgate a essência de cada um desses conceitos, antes de serem deturpados por interesses escusos, criando cabrestos. Estou tentando falar da forma mais simples e clara possível, mas vejo que não será suficiente. Como gostaria de que, como Jesus, ou como diz nos textos sagrados, faça-se a luz e as pessoas compreendam o que quer dizer, porque vivo aquilo que prego, sem rancores, sem lutas, sem ego. Que bom se eu pudesse dizer diretamente à alma, sem palavras. Afinal, sem as palavras, de coração a coração, de quem vive para aquele que se esvazia e experimente da minha fonte, que não é minha, que veio do mais alto, mas que experimente e depois disso compreenda na pureza, tal qual o provador de café, de vinho, que lava a boca, cospe para provar uma outra produção, uma outra fermentação, que possamos estar nesta pureza, de sermos o que somos, o sal que salga. E, de outra parte, os receptores que limpem a língua destas receitas, dessas produções experimentadas até então, para que, provando desta essência que alimenta, que tira a sede, da qual me sinto portador, mas não o autor, eu também provei dessa fonte
E por isto, quero distribuí-la. Mas a necessidade que, tal qual os provadores, que retirem o gosto antigo, para que se saiba do que se está colhendo, do que está experimentando e dizer isto é bom, isto sim, isto não. Acho que só assim me entenderiam. E Rafael ri, e de certa forma graceja com relação a toda esta situação, e balbucia: será que se eu estivesse num local público, eu compreenderia o que quero que as pessoas entendam? Será que eu compreenderia minhas próprias palavras? O universalismo é ao mesmo tempo simples e complicado. O que está em meu mundo íntimo está saindo pelas minhas palavras. Eu seria um bom ouvinte daquilo que digo? Maria envergonhada devido aos seus limites filosóficos, mas que tem o diapasão do amor, o diapasão do coração, que consegue passar esta água que limpa entre um sabor e outro para continuar provando, ela, diante daquele jovem tão astuto, tão profundo, conversando em assunto que somente um Buda poderia conjecturar, ela apenas diz: talvez seja, meu filho, talvez seja necessário antes sentir do que provar, né? Do que compreender. Então, muito importante saber que provar da fonte nem sempre está acompanhado do compreender a complexidade, toda a ciência, toda a sabedoria, toda a questão filosófica envolvida na origem e na produção daquela fonte. Sabe-se que é bom, sente-se que é bom, mas a necessidade, então, o que é que se pede? Afastar os paradigmas, as ideias preconcebidas, os rituais, as manias, os formalismos, para que se prove da fonte. Por isso que é importante, a mudança é de si para si próprio, um evolver sobre si próprio, é o graduar-se a si mesmo, e não querer convencer. Convencer as outras pessoas é decorrência de se viver bem. É decorrência de viver consequentemente com o que sabe do que é, por se saber, se vive daquela maneira. Mas usar esses recursos de espiritualidade como mercadoria para granjear bens materiais, o nosso foco está nos bens materiais, no domínio das massas, que estão sempre sedentas de espiritualidade, e não em vivenciar. Tal qual Francisco de Assis, que fez com que o Papa, à época, em seu trono de ouro, em sua pompa, num momento de congraçamento legítimo com o Pai Celeste, não teve outro recurso senão descer do alto de seu trono e beijar os pés do humilde homem de Assis, daquele que conversava com as feras, conversava com os pássaros,
conversava com os peixes. É necessário antes sentir, somente para depois compreender, Rafael. As pessoas parecem estar esquecidas da importância da humildade. Todos querem se fazer donos da verdade. Uma verdade que sequer atendem aos próprios anseios, querem impor, querem rotular no coração de seus companheiros de jornada. Rafael olha para aquela humilde senhora, nobre, carinhosa, um verdadeiro anjo que Deus colocou junto à sua casa, com a qual pode aferir a pureza de coração. Ele afirma: ah, Maria, que inspiração! Deus te abençoe e te conserve. Rafael, diante daquele diapasão, daquele coração afinado com a fonte criadora, grato a ela e grato à fonte criadora por permitir esta experiência e compartilhamento legítimo entre o que ele sente também e vivencia, e aquela compreensão de que aquela comporta, aquele fluir para o coração de outrem, só pode ser aberto pela permissão do outro, ele faz um pequeno movimento para ir em direção ao seu quarto, quando Maria intervém dizendo: meu filho, revele para esta velha a sua identidade. Eu sou uma mulher no fim da vida, e a única coisa que peço é saber isto: quem é você, Rafael? Guardarei segredo, prometo que não revelarei a ninguém. Diga-me, você é Jesus, Rafael? Você é nosso Senhor, disfarçado nesse corpo jovem. Você está retornando porque chegou o juízo final? Rafael ouve aquelas palavras, compreende a profundidade dessas palavras, a responsabilidade que estava colocando sobre seus ombros, ao mesmo tempo percebe que já é um no Pai, assim como já é um no Alto, já é um no Cristo, como ele o é na fonte criadora. Impressionado com esta afirmação, esse reconhecimento de que ele era legítimo em seus ideais, que ele compreendeu a mensagem do Altíssimo. Não querendo decepcioná-la, ele mergulha em si próprio. Ah, imitador do Cristo seria talvez a resposta que ele poderia dar a Maria. Mas será que ela compreenderia? Seria possível as palavras traduzirem mais do que o sentimento que ela alcança? Já podem esclarecê-la?
poderia dizer como Paulo, Maria, sou o imitador do Cristo. Mas não, ela percebe, ela sente, ela é inspirada, acredita que ele é o próprio Cristo que retornou. Essa integração que ela percebe, será que as palavras poderiam, sem desmerecer a sua pessoa, tentando abarcar uma grandeza que não merece, mas que certamente dizem do que ela consegue alcançar junto à fonte criadora? O que dizer para aquele coração puro? Para aquela que alcançou a compreensão do que Jesus diz quando só entrará no reino dos céus aquele que, tal qual as crianças, tiveram abertura para a compreensão do novo, para a compreensão da vida, para a compreensão dos conceitos que emanam da fonte criadora. Rafael toca o rosto da adorável senhora. Grossas lágrimas lhe fluem do rosto por não ter as palavras que poderiam expressar melhor como resposta àquele questionamento. Ah, aquele semblante feliz daquela senhora, esperançoso. Então ele recosta o próprio rosto no rosto da generosa e com um olhar introspecto, vez que outra, um vislumbrar o horizonte, buscando como que, além de inspiração, de palavras, alcançar aquilo que o coração daquela senhora alcançou, um expandir-se ao infinito, fazer um com a própria natureza, fazer um com o autor da vida, ser um no Pai, como Jesus assim o foi, afinal somos um com a fonte criadora, e a fonte criadora, criador é um com cada um de seus filhos. O todo é um na parte, assim como a parte é um no todo. Então ele resolve dizer: Maria, Jesus voltará, mas será somente no coração dos homens de boa vontade. Quem descerá à terra será um espírito iluminado com uma falange de almas abnegadas, selando o início da nova era, tentando falar sobre a chegada desses filhos da nova era. Tudo que realizo é preparar um terreno para a chegada desses filhos da nova era, desses anjos iluminados. Você consegue me entender? Ainda admirada com a bondade de Rafael, mas ainda
um tanto ungida pela própria compreensão que ela consegue auferir, tentando até ver no coração de Rafael como um ato de humildade para não se revelar como sendo o próprio Cristo que retorna ao coração daqueles que lhe são fiéis. E Rafael ali, quase que se dizendo um João Batista da Era Nova. Então, Rafael comovido com o ato de fé que aquela senhora coloca em sua pessoa, em sua missão. Então ele diz, sim, Maria, é como João Batista, a minha tarefa é de anunciador desta boa nova do terceiro milênio. Então ela sorri e agradece. Obrigado por confiar nesta velha que não deveria nem mesmo dirigir-lhe a palavra, tão ignorante que sou. Rafael olha para ela surpreso, até contrariado com aquela afirmação, e diz, aí é que você se engana, Maria. Jesus e todo aquele que busca o bem jamais devem desmerecer os mais simples. E depois desta anunciação que você percebe do mais alto em relação à minha pessoa, quem sou eu para concordar contigo? Tens ferramentas de aferição dos corações puros, Maria, que pouca gente tem. Jesus buscou a companhia de fariseus. Aliás, Jesus não buscou a companhia de fariseus, de doutores, mas daqueles que eram desprezados pela sociedade, esquecidos. Escolheu como auxiliares pescadores humildes e não escribas letrados. Jesus olhou, aliás, Rafael olhou para a doce senhora e continua em tom profético. Hoje em dia observamos a humanidade questionando aqueles que dizem se sentir próximos a Jesus, argumentando que somente altas autoridades dentro das religiões são possuidores destas prerrogativas. Entretanto, o próprio Cristo disse que chegaria de surpresa para que, tal qual o ladrão, tal qual o noivo, chegando de surpresa, soubesse da sinceridade do coração ou da previdência ou do trabalho, né? Tem aquele outro caso dos talentos distribuídos, onde sempre de surpresa, de maneira inesperada, o mensageiro de Deus chega para ver como estão os seus tutelados, como está em realidade o coração daqueles que dizem ter recebido a sua mensagem. E muitas das vezes, aqueles que se ufanam como intermediários entre o autor e seus companheiros de jornada, é os que menos estão preparados. Então, Jesus sempre se faz presente, se faz revelar nos humildes de coração, que creem
vivenciam e trabalham na mensagem, na lei de uma mensagem de amor incondicional, exemplada e anunciada por ele. Em verdade, te afirmo, Maria, Jesus está conosco nesse instante, eu posso senti-lo. Então os dois se abraçam. Ah, e ela, mais uma vez, numa explosão de unidade, de sintonia com o autor da vida, humildemente se expressa: ah, Rafael, não sou digno desta honra de estar abraçando contigo, de estar convivendo contigo nestes tempos de anunciação. Rafael então diz que é hora de se recolher e vamos aproveitar que Jesus está em nossos corações, de maneira especial no seu, de maneira especial no meu, na linguagem que cada um de nós pode compreendê-lo, e vamos dormir bem para que o dia de amanhã possa ser melhor do que hoje. Nós estamos na página 158, onde vai se iniciar o item 5 da segunda parte, ciência aliada à espiritualidade. Senhor Jesus, mais do que qualquer outra situação que pudéssemos pensar, é a oportunidade de mergulhar em mim mesmo, a oportunidade de poder rever futuramente este encontro com conceitos abençoados que nos lembram que a sua mensagem é como o sábio, experiente trabalho de alguém que faz um bom alimento, um saudável alimento, que retira de uma fonte uma água pura, ausente de contaminações, alimento e água que o tempo não corrompe. E somente provando desse alimento, desta água, esvaziando-nos de nós mesmos, afastando a nossa maneira cotidiana, rotineira, e permitindo-nos essa experiência, provando desta realidade, experimentando-a em nosso dia a dia, e que poderemos construir um novo futuro. Tens, segundo informações, 13 bilhões de anos de experiência. E nós que saímos das árvores há poucos milhares de anos, queremos dominar a vida
queremos dominar a realidade, queremos saber mais do que a fonte criadora que te permitiu estar entre nós para mostrar justamente qual o caminho a seguir, qual a correnteza que nos leva à nossa realidade primeira, à essência do existir, à utilidade do existir. Perceber o melhor de nós mesmos e o melhor aqui que a vida tem nos reservado. Então, acompanhar as suas orientações, os seus exemplos de vida, Senhor, é o melhor. É encontrar o caminho e as obras que permanecem, que nos legitimam como filhos de Deus, como co-criadores, como pessoas do bem, como pessoas que podem ser confiáveis, aqueles que fazem o melhor de si, para si próprios, pensando no outro. Porque muitas das vezes, por amar, renunciamos a vantagens imediatas, a prazeres transitórios, mas sabemos, temos segurança, que aquilo é um crescendo, que aquilo é o melhor para todos nós, porque agindo egoisticamente, agindo miopemente, com os nossos recursos atuais, com a nossa visão limitada, com o nosso sentimento empanado pelo imediatismo, damos murros ao vento, construímos na areia movediça, nos embaraçamos em pequenas coisas. Sendo que cada um de nós é feito da essência do próprio autor da vida, ilimitado. Todo poder, tudo pode, tudo sabe. Certamente, tudo está ao nosso dispor, mas imediatamente podemos realizar o nosso melhor rumo às conquistas de novos recursos, de novos potenciais, que é somente vivenciando legitimamente esses potenciais que podemos alcançar e que graduaremos para um novo estágio. E podemos olhar para o passado e dizer: que bom ter escolhido o que escolhi, ter feito o que fiz. Certamente os equívocos são mais importantes, porque nos marca com segurança as consequências de não ouvir a este sopro orientador e não nos atentarmos a este fulcro que ele vem do caminho traçado por aqueles que
nos antecederam, deixando suas pegadas luminíferas. Gratidão, meu amado irmão maior. Gratidão a Hermes, a Matias, a Kenton. Gratidão a Roger. Gratidão aos amigos espirituais presentes. Gratidão a todos que nos ouvem, por nos permitir estar aqui, por nos permitir, sempre que possível, retornar a essas, a esse magnetismo, e estarmos abertos ao bom combate de nós para conosco mesmo, perseverando no melhor de nós mesmos. Muita paz a todos.